do Mineirão, Atlético Mineiro e Ponte Preta. Claudinho cruzou para Mineiro abrir o placar. Ponte 1 a 0. Regis se livrou do zagueiro e bateu cruzado. Ponte Preta 2 a 0. No cruzamento de Marques, Guilherme descontou para o time mineiro. Final Ponte Preta 2, Atlético 1. A Ponte subiu para o sexto lugar. O Atlético está em sétimo.